Boa noite, pessoal que acompanha o meu canal no YouTube. Essa aqui é mais uma obra no Barão de Monte Belo. Graças a Deus, mais uma obra que eu entreguei. É uma casa de aproximadamente uns 140 metros quadrados, mais a edícula, que tem 38 metros. Uma casa que eu peguei na planta, né? E estou entregando na chave, graças a Deus. Essa parte da sala aqui é uma sala, um projeto que eu achei interessante, uma sala com dois ambientes e a cozinha americana, com um balcão ali de cascata, uma ilhazinha aí no meio aí, né? O acabamento, né, da parede aí, combinando com as pedras. É uma casa de 3 quartos, sendo uma suíte. Os quartos num tamanho bom, 99 metros quadrados mais ou menos. E a suíte tem uns 16 metros. Fica dentro de um padrão bem razoável. Esse serviço de gesso aí é o Maciel Gesseiro, né? É o meu parceiro aí, ele trabalha sempre nas obras comigo. É um cara que tem uma qualidade indiscutível e um cara honesto para se trabalhar, material de primeira e o preço também bom, né? Aqui atrás é a edícula, né? Com a área gourmet. É o quarto, um quartozinho de 9 metros quadrados, um banheiro e a área gourmet aqui, que tem um espacinho bom. Essa churrasqueira aí com forno, lenha, fogão. É uma boa obra aí, graças a Deus.